Bora! Bora! Vamos, pronto? Levanta-lhe, Ana. Bora, quem começa aí? Então pode ser que tu estás aí com a fé, mas olho assim, brother, tu andas mesmo assim comovido. Não entendo porquê que tu és tão trans que andas com esse comovido. Andas a balançar, tu andas aí todo esplanado. Olha para ti e para a tua mãe, vais ser sempre o filho envergonhado. Brother calado, sabes como é que é, tu vais é levar com fita. Ora, o gajo a fazer trocadilhos, isto não é batalha de escrita. Para ser relembrado, eu por acaso esqueci-me daquelas dicas, mas agora não me esqueço de nada, porque isto é improviso e sou muito melhor que o Ricas. Ei, mas olha mesmo, esta fita, bro, vai deixar nesta fase, porque eu vou-te calar a puta da boca, vou usar a fita de dupla face. Tu vais ficar com os lábios colados, não vais ter maneira de contribuir para esta cultura, porque o mofo está mesmo a destruir. Sou eu, desculpa se parei no beat. Porque sabes que eu transformo tudo, eu às vezes transformo em freak. Olha para mim, olha para ti, comparação contigo é shit. Tu à minha beira, eu sou tão grosso, é tronco, tu és palito. Não sou palito, sabes que agora tu já paras. Fita cola de dupla face, porque eu gajo bem sempre com duas caras. Por isso agora, meu bro, sabes que eu mando a cena correta. É fita cola, dupla face, mas a minha fita cola preta. Ouça, ok? Sabes que eu mando no take. Isto aqui é tipo um silver take. Mas tu não vês? Tipo super cola 3. Super cola, qual? Aquela que tu medes mesmo no cu? Super cola, para ti é panal. Brother, mano, eu nunca sei como tu. Mano, tu compra cola para colar a folhinha desta roda. Olha, para ti não vais conseguir. Este não é o teu dia de folga. Já agora tu não trabalhas, portanto folga é todos os dias. E tu vais para aqui e para a roda dizendo: tenho dinheiro, diz que isso com alegrias. Claro que eu digo. Sabes que eu rimo bem, okay. Eu estou colado no cu, estou colado no cu da tua mãe. Do mesmo colado e fixado, porque aquilo não deixa enjoado. Aquilo é bom, deixa hipnotizado. E nem epilepsia, mas fica hipnotizado. Mas a dica não é para ela, bro. Mais quatro. É um número que eu gosto muito, mas não fico farto, porque é uma posição que me dá intuito. E me dá uma cena boa. Porque eu gosto do número de 4, principalmente lá em Lisboa. Ok, barulho para Santos. Barulho para Mof. Volta! Menos água, mas eu porta. Ei. O meu avô tem providência. Bota esse gajo no trem. Bota esse gajo no trem. E o meu avô tem providência. Bota esse gajo no trem. Bota esse gajo no trem. E vem no uou. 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 Ei, olha para o gajo, sabes que é tipo o Flor? Meu avô não anda de trotinete, ele não é um pássaro, não é uma bird. Entendo, sou tipo Goat, uso Uber e Bolt. Entendo a cena tipo Jones, conheces? Jack Jones. Jack Jones, ou Whiskey. Jack Daniels, Daniel, do you know I'm Risky? Motherfucker, but you don't check those beats? Olha para ti, tu és só Uber, mas eu vou te comer, tu és Uber Eats. Chega aqui,
olha bem, ele bem mesmo no seu triciclo. Tu vais morrer, é a terceira vez comigo, olha o teu ciclo. Olha para ti, otário laranja, para tu não sabes que não queiras saber como é que tu vais levar com as grades. Não vou levar com as grades, cala, tu és um baba-ovo. Eu sou o Barito, sou muito caro, és muito barato, és globo. Estás em promoção, mas eu não, porque é preciso dinheirão. O Boritz é muito grande, uma empresa que ainda está em grande construção. Olha para ti, contente por dizer que sou um baba ovo. Já tu és tão otário que aqui normalmente babas todo o povo. Olha, este gajo não é broda, não és clichê, nem consegues ser isso. O Boritz, eu prefiro comida gourmet. Eu gasto aos 100, eu gasto aos 1000. Broda, até se quiseres vou de férias, mas não se quiser eu vou para umas terras que a ti. E há quem tem essas terras, terras. Olha, essa terra nova lá no Alto de Gerês. Vais para comigo, não é terceira, hoje é quarta vez. Ei, sabes como é que é no beat e eu domino? Gostas de comida gourmet saudável, ou seja, gostas de pepino, de espinafre e pickle. Eu digo a verdade, comes pickle, lavas no sabonete atrás das grades. Comes sabonete, comes gelo banho, comes também o chuveiro. Comes tudo, sabes porquê que não passas de um grande paneleiro? Não passo, bro. Olha, essas são as tuas paranóias. Ele está a falar destes assuntos, as recordações que ele tem de custóias. Meu, tu vai para o caralho, seu otário. Ainda vens para aqui contente, ainda ontem saíste do armário. Desculpa matar-te assim. Eu hoje estou cheio de ódio, aviso tudinhos. Eu hoje vou matar e não contento a ficar fora do pódio. Ai, meu Daniel, do you know I'm risky? Daniel. Barulho para Mof. Barulho para Santos. Mof, siguiente fase.